Eu acredito que é possível escrever sobre música de uma forma verdadeira, de uma forma sincera, assim, e até apaixonante. Acho que as pessoas acabam se identificando com isso. E graças a isso também, esse meu estilo de escrever, eu acabei criando uma comunidade, acabei criando amigos que acompanham o meu trabalho. E eu acho importante a gente criar essa mobilização, assim, né? Criar essa forma alternativa de fazer a coisa acontecer. Meu nome é Bento Araújo, eu sou jornalista, escritor, pesquisador e colecionador de discos, mas acima de tudo eu sou um fã de música. Foi por isso que eu editei por 13 anos um fanzine chamado Poeirazine, e abriu portas também para a criação de um podcast semanal que é o PoeiraCast. Como jornalista freelancer, eu também trabalhei em veículos como a Biz, a Rolling Stone e jornais como o Estadão e a Folha. Eu encaro o Lindo Seu Delirante não apenas como um livro, mas como uma missão de resgate de um dos períodos mais inventivos, porém ainda não tão celebrados, da música brasileira. No primeiro volume do Lindo Sonho Delirante, eu conto as origens desse cenário. Eu conto essa história através de 100 resenhas de álbuns lançados de 1968 a 1975. A repercussão lá fora do primeiro volume do Lindo Sonho Delirante, ela foi incrível. Assim, né? Graças à mobilização e ao apoio fundamental de mais de 500 pessoas, eu acabei viabilizando esse livro e lançando uma edição bilíngue. O livro foi resenhado pela Record Collector, que é a revista inglesa talvez número 1 aí dos colecionadores de disco. Aquele site Vinyl Factory em inglês também elegeu o Lindo Sonho Delirante como um dos melhores livros de música lançados no ano passado. Então isso me deixou muito feliz, muito contente. Tenho muito orgulho de ser um autor assim, 100% independente, né? Um autor brasileiro que, graças ao apoio de vocês, aí, a mobilização de todos vocês que gostaram dessa ideia e vieram comigo, que fizeram a coisa acontecer. Então a minha ideia agora é fazer um novo desafio, chamar você para me ajudar novamente a partir para a gente continuar contando essa história, continuar mantendo o Lindo Sonho Delirante vivo, continuar mantendo que esse sonho seja uma realidade. Eu quero continuar contando essa história num outro período muito interessante da história do Brasil, né? De 76 a 85. A gente pega o final dos anos 70, o começo da abertura política ali, da democratização também, mas eu quero mostrar como era fazer música alternativa, música experimental, música vanguardista e música psicodélica nessa época no Brasil, né? Então o livro ele acaba num momento crucial da nossa história, o final da ditadura militar em 85, né? Logo após aquela coisa das diretas já e tudo mais. O financiamento coletivo é a melhor maneira de a gente viabilizar esse projeto de uma forma totalmente independente e verdadeira. Então, se você curtiu essa ideia, basta entrar na página da campanha, escolher sua recompensa e fazer sua contribuição. Se a meta mínima for alcançada, nós vamos viabilizar o projeto e o livro será lançado. Caso isso não ocorra, todo mundo receberá o dinheiro de volta e ninguém perde nada. Agora é hora da gente dar continuidade ao Lindo Sonho Delirante e mostrar que a música psicodélica, inventiva e audaciosa brasileira continua fazendo história. Então, se você quiser fazer parte dessa celebração, basta acessar esse link aqui abaixo e conferir o site da campanha. Para acessar o link, compartilhar e escolher a recompensa.